Ele mexeu na bola, o jogo começou. A marcação não chega, ele vai avançando. Luiz Adriano. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Bateu direto, bela defesa do goleiro. Deve até ter doído essa aí. Sai a bola, é tiro de canto. Tentativa do gol. Gol, gol. Gol da seleção. Com o goleiro fora do gol, até o meu bulldog Fernando Faria caiu. Foi só empurrar pra dentro e sair pra comemorar mesmo, Thiagão. Aberto, Gaetano. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha a chance. Pegou na orelha da bola, mandou longe. Luiz Gustavo, ele se esticou todo para cortar o passe. Felipe Coutinho. Tá sobrando o ombro para todo lado. A marcação não deu espaço, ele se atrapalhou e saiu com a bola. Felipe, ele se livrou da bola, apresentaço para o adversário. Felipe Coutinho. Di Maria. Passou pelo marcador. Vai pintar o cruzamento. Veio o chute. Pegou o goleiro. Rebateu. Saiu um, dois. Ganha a dividida. Foi pro gol. Felipe Coutinho. Zabaleta. A bola se perde depois do desvio. Até onde ele vai com a bola, hein? Luiz Gustavo. Felipe Coutinho. Ele tem espaço, hein? E agora, goleirão? Arriscou. Lindíssima defesa. Foi lá em cima o goleirão. Ele podia ter jogado mais simples, Thiago. Exagerou no preciosismo. Bilha. Bem na dividida. Um companheiro tá dando opção. Ô, professor, essa foi pra cartão. Cartão amarelo. Agora ele tá na lista do juiz. Agora ele engrossou demais.
passou nem perto. Di Maria. Lamela. Zabaleta. Lindo salto para desviar do carrinho. Felipe Coutinho. Danilo. Que roubada de bola, hein? Oscar. O professor termina o primeiro tempo. Jogo indefinido ainda. 1-0 no placar. Caio, aquele gol no comecinho mudou tudo. O time partiu. Começa a etapa final. A seleção brasileira já deu a saída. Passou como quis pela marcação. Danilo. Maravilha de interceptação no meio. Gaetan. Felipe Coutinho. Boa jogada ali atrás. Não brincou em serviço. Ele já tinha cartão amarelo. Pode ter saído por causa disso. Luiz Gustavo tomou a bola no campo de defesa. Felipe Coutinho. Foi firme e ficou com a bola. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Fernandinho. Bola para fora, é lateral para o Brasil. Oscar. Messi. Messi. Chega na dividida. Felipe Coutinho. Di Maria. Lamela. Arriscou pro gol, rebateu o goleiro, pegou o goleiro, olha o rebote, bateu colocadinho, entrou, gol! Oscar. Lamela. Por muito pouco ele não perdeu o equilíbrio ali. Dá pra cruzar.
Vai levando, bateu direto. Defesa segura do goleiro. Pérez, a jogada vai pintando por aqui. Luiz Gustavo, Felipe Coutinho. Olha que boa chance. Tirou o perigo de lá. Tá com o preparo físico em dia. Mascherano. Oscar, chegada firme da marcação. O juizão apita e passa a régua. Fim de jogo por aqui. There's an